Deus, que está começando a vida de vocês aí. Hoje aqui é 13/1/2018, chegando em Lusiânia, me recebem desse jeito. Chuva, chuva mesmo. Até ali para trás, cristalina ali, sol, nada de chuva, sol. E aí foi irmão, o rodado aí no chão de Lusiânia aí, esse temporal aí que vocês estão vendo. Pra vocês verem aí, ó, tava até com óculos de sol aí. E vendo assim, tudo mudou aí. Hoje é sabadão, são exatamente agora 13 horas e 20 minutos da tarde. E eu chegando em busca aí do carregamento, né? Vou estar carregando aí para São Carlos, São Paulo. Vai ser esse meu destino. Aqui tem muito radar de 40 por hora, 60 por hora aí. Então eu ando bem devagar porque eu nunca sei qual que é o de 40, qual que é o de 60. Sem contar que está chovendo muito. E essa aqui é a BR-040, pessoal. BR-040, nesse trecho aqui, ela é uma BR muito lisa. Aqui no trecho de Lusiânia, sabe? Então a gente tem que tomar todo cuidado aí. Já baixei os eixos. Já baixei o eixo do cavalo ali, para ter mais estabilidade. E aí vou devagar aqui também. Senão já viu, né? Beleza, pessoal? Bom fim de semana pra vocês aí. Um bom domingão. Bom fim de sábado, bom domingo. Que Deus abençoe. Eu e o Léo vamos aqui busca do carregamento e depois partimos aí pra São Carlos, São Paulo. Boa tarde pra todo mundo. Um bom fim de tarde. Que Deus abençoe. Um beijo no coração de cada um. Tudo de bom.